estúdios do Digitalks, entrevistando muita gente bacana. E eu estou aqui, que eu cacei esse homem pelo evento desde ontem. Eu estava querendo Sim. falar com o André Tudo Geiger. bem? Tudo Como bom? é que vai? Para quem não conhece, o André Geiger, ele é CEO dos estúdios Flows. Eu tô até Salve, assim, família. ó, tremendo aqui de falar com esse homem, gerando Até conteúdo com uma parece. pessoa dessa. André, vamos lá. Você vem do mercado de consumo, de bens de Isso. consumo. Você também passou depois pela Uber, fazendo um trabalho todo, que é uma empresa muito digital, nasceu do digital. E você chegou no Flow para poder, nos estúdios Flow, para poder profissionalizar tudo isso. Isso. Eu gostaria que você contasse um pouquinho para a gente desse desafio. Olha, eu sempre tive uma carreira na carreira de finanças, né? Sempre sentei na cadeira de finanças, mas sempre fui apaixonado por negócios, sempre assim. Então eu sempre me envolvia. Eu estava em financeiro para vendas, eu queria ir no cliente. Eu era financeiro de marketing, eu queria ir na reunião com a agência. Eu estava em financeiro para supply, eu queria ir na fábrica para conhecer. Então, acho que isso, ao longo da minha carreira de bens de consumo, me deu uma visão muito macro sobre como se opera um negócio. Independente de qual seja, porque todos os negócios têm marketing, têm gestão, têm finanças. Então, acho que quando eu cheguei no Flow e via. É uma situação que era um podcast, querendo crescer, querendo se tornar uma empresa, e de fato não tinha nada, assim, mato. Porque até os e-mails que chegavam, não tinha ninguém que lia e-mails. Então, a primeira coisa que eu fiz quando eu cheguei, inclusive, foi: eu vou pegar todos os e-mails e vou ler para trás para ver o que está perdido aqui, né? E cara, fui ver muita coisa legal lá. Fui ver mensagens de pessoas que queriam patrocinar o programa. Mensagens de pessoas que queriam. Pô, o Flow mudou minha vida por causa disso, disso, disso. Potenciais profissionais que queriam trabalhar no Flow e fizeram um trabalho proativo. E mandaram assim: olha, eu fiz um Power BI aqui, uma análise de dados, para mostrar quantos pode, os episódios estão crescendo, etc. E eu olhei para aquilo e falei assim: meu Deus, tem muita riqueza aqui. Eu inicialmente ia ser até talvez um financeiro ali, para ajudar eles a controlar a parte financeira primeiro, mas obviamente em pouco tempo a gente viu o tamanho do que aquilo podia se tornar, e ainda mais com o propósito que o Igor tem, que acho que isso é muito rico assim. O Igor desde o primeiro dia sempre reinvestiu 100% no negócio. Então, se ele tivesse, por exemplo, retirando, talvez eu não tivesse lá, porque não ia ter como ajudar ele. Ele teria um programa de sucesso, com certeza, o Flow seria ainda um ícone dentro do Brasil, da comunicação, nova comunicação do audiovisual, mas não teria talvez outros programas que só tiveram a chance de começar porque o Flow abriu a porta e falou assim: ó, é por aqui, vai por aqui. Então, acho que esse foi o principal dificuldade, foi porque de fato não tinha nada, não tinha um financeiro, não tinha nada. E o meu papel, né, como construidor desse brinquedinho que a gente chama, foi trazendo as pessoas certas no lugar certo. Então, assim, eu sempre falo que eu estou CEO, inclusive, quero muito. Então, se você aí quer ser CEO do Studios Flow, você tem potencial, você converse comigo, porque eu estou procurando um CEO. Eu acho que a gente tem que ser maduro para entender qual que é a nossa função presente e qual que é a nossa missão no trabalho. Então, assim, eu estou CEO porque é o que o Flow precisa de mim, mas eu concordo que tem muitos executivos, inclusive aqui, melhores que eu, e eu estou louco para pegar um deles aqui, quem sabe não roubo alguém para mim. Maravilha. Você falou muito dessa questão de quando você chegou, você trouxe toda essa visão sua, né, de executivo também. Querendo ou Sim. não, seu mercado, ele é histórico executivo. Quando você chegou no Flow e viu tudo isso, como que você orquestrou essa parte cultural de olhar para esse processo e, ao mesmo tempo, trabalhar com pessoas muito jovens, que têm ali uma retaguarda também de experiência, mas o jovem, de certa forma, tem uma cultura Correto. diferenciada que a gente precisa abraçar ele ali de um muito, né, pegar realmente, colocar debaixo do braço. E esse desafio de vocês de explorar tudo isso e orquestrar essa galera, fazendo com que, lógico, vocês já adquiriram um posicionamento de mercado, faz com que as pessoas tenham uma visibilidade legal sobre o Flow e com que as pessoas queiram estar lá com vocês. Mas a partir do momento que você está lá dentro e você começa a ver algumas coisas, às vezes, tem que realmente orquestrar processos, cultura. Sim. Como que é esse desafio ali? Então, acho que tem uma questão muito importante quando você trata com pessoas diferentes, vamos dizer diferentes. Porque existe o mundo corporativo, existe o mundo do trabalho em geral, e existe o mundo do trabalho com conteúdo. Cada tipo de trabalho tem um perfil diferente. Então, em geral, o que você não pode fazer é quebrar o brinquedo.
Acho que isso foi o grande fator de sucesso para o Flow crescer como um todo. Foi porque a gente respeitou as etapas do crescimento. Então, não foi, por exemplo, eu cheguei lá no primeiro mês. Então, agora, pessoal, a gente vai fazer reunião toda segunda-feira de manhã para ver os nossos projetos, etc. Eu quebraria o brinquedo. As pessoas não estariam felizes trabalhando lá. Então, e aí tem um outro cenário, que é o executivo tradicional, que ele vem e fala assim, não, é assim que se faz, eu tenho que mostrar para os jovens como que isso acontece. Só que beira uma arrogância, então assim, gera uma desconexão com o trabalho. A missão maior de quem quer trabalhar com o mundo com jovens ou com pessoas que não tiveram eventualmente um trabalho mais formal no mundo corporativo, nas big techs, nas empresas globais, etc., é ter humildade para mostrar o porquê que aquilo é importante. Não só, é importante você fazer esse preparo. Tem que estar preparado. Tá, ele nunca trabalhou, ele não sabe como que é estar preparado. Eu sei. Então mostrar, olha, se você se preparar, tem esse pró e esse contra. Eu vou sem preparo. Então vou te apoiar no que você vai fazer. Aí fez, e aí, o que você achou desse processo? Pô, me senti uma hora ali, eu senti que estava faltando uma informação. Então, é aí que eu posso, que estou falando, não é mudar e eu vou virar agora uma leitura dinâmica. Você pode ver até a versão do Igor, quando ele foi conversar com presidenciáveis, todo mundo falou assim, um pouco diferente do Flow. A conversa é a mesma, ela é tão aberta quanto, mas ele tem ali alguns temas para ele estar preparado para saber o que ele está falando. Então é um nível de preparo um pouco maior, mas ainda assim, sem perder a raiz. Então ele continuava estando de chinelo, ele continuava estando de camiseta. Foi, e acho que esse aqui é o nosso jeito de ser. É entendendo como as pessoas funcionam e tentando colaborar para que elas cresçam, né? Nessa questão, estendendo um pouquinho essa parte voltada para a cultura versus a atuação de vocês junto ao mercado. Vocês têm um trabalho hoje de chegar nas empresas, de buscar projetos, sim, de construir projetos em conjunto. Como que é a relação de vocês com o mercado? Verdade, você perguntou sobre a segunda parte de conteúdo, né? Como que a gente traça isso. Eu diria que hoje ainda, acho que a gente ainda pode trabalhar por um bom tempo assim. Primeiro, a gente tem o Oceano Azul. E a gente, como o Studios Flow, jamais vai querer ser, por exemplo, um grande varejo. Que só porque tem um dinheiro ali, eu vou lá buscar e vou executar um projeto. A gente faz projetos porque a gente se apaixona por eles, a gente ama eles. Então, a parte de você decidir quem vai ser um potencial parceiro, vai muito de um namoro, eu diria assim. A maioria dos podcasts que passaram por lá, ou estão lá hoje, ou mesmo outros conteúdos, foram processos de namoro de 6 meses, mais ou menos, se conhecendo, tá, dá para ir por aqui, dá para ir por ali. A pessoa mantém interesse em fazer algum negócio com você e aí vocês acertam as arestas e partem para um negócio. Então a gente tem alguns criadores de conteúdo já que têm nos procurado para fazer conteúdos, algumas marcas também. E aquilo, assim, para a gente, vamos pensar no ponto de vista financeiro, como empresa, se eu tiver 5 clientes que eu ajudo a criar conteúdo, para a gente está ótimo. Então a gente está sendo muito seletivo mesmo nessa parte, porque aquilo, a gente tem que, de uma maneira, manter a nossa identidade como cultura e também, se a pessoa quer fazer uma parceria, tem que entender como é a nossa cultura, justamente para não ter nenhum tipo de desapego, porque assim, eu vivia o altos e baixos e agora estamos no alto de novo e amanhã pode estar no baixo de novo, a gente trabalha todo dia. Então, acho que essa parte de escolha vai muito de afinidade com quem está criando conteúdo com a gente, o tipo de conteúdo que quer ser criado e também está aberto a testar e errar ao longo do processo. Muitas empresas, por exemplo, vendem conteúdo, esse é o formato, isso vai dar audiência, e não dá, não tem como dar. Ou é sorte, ou você foi refinando ao longo do tempo. Então, acho que a gente faz parcerias para refinar ao longo do tempo. Então, o que eu espero, por exemplo, que um parceiro meu que entre hoje comigo, não esteja com 3 meses tendo um resultado para entregar para o marketing. Eu espero que daqui a 2 anos ele tenha um resultado para entregar para o público. Então, acho que é assim que a gente constrói valor minhas agregado coisas. Todo. Exato. Ali, né? Sem dúvida. E para as pessoas que queiram mandar projetos para vocês, que queiram trabalhar diretamente em cima disso, como que é esse contato? Vocês recebem isso de que forma? Assim? A gente recebe isso vamos separar as coisas. A gente tem uma agência hoje, a Golden Peel. A Golden Peel é quem faz o filtro, vamos dizer assim, profissional dos nossos projetos. Então, empresas que querem fazer um conteúdo, patrocinar o estúdio, ou entender formas profissionais de se relacionar com a gente, é via agência. E a gente tem, obviamente, os nossos produtores, as nossas equipes, as nossas pessoas, que estão em contato e recebem, às vezes, ideias de pessoas.
e nos trazem e falam assim, ó, essa é uma boa ideia, esse é um bom plano. A gente estuda, por exemplo, a pessoa, se a pessoa que está criando um conteúdo, se ela sabe as dores que ela vai enfrentar. Porque essa é uma parte, assim, eu mesmo já sofri com isso, posso falar. Eu lembro que eu assistia muito o Gaules, né, o Gaules ícone da Twitch, e uma vez eu falei para ele, Gaules, me ajuda a conseguir falar com o Flo, meu irmão, ele veio de um restaurante na Europa, e eu falei, pô, esse é um ótimo nome, antes de conhecer o todo. E aí depois eu fui conhecer o mundo da internet, assim, eu hoje me vejo muito com essas pessoas que mandam um e-mail falando assim, eu tenho um grande projeto e sei como fazer. Eu senti essa dor. Então a gente tenta respeitar ao máximo elas, mas também passar, tipo, você já pensou bem no que é isso? Porque assim, ótimas ideias, tem ótimas ideias, mas está disposto a, por exemplo, não ganhar dinheiro por um ano, ou mudar para São Paulo, porque em São Paulo você vai ter mais referência de convidado, ou então abrir mão do seu emprego CLT que você já tem com uma garantia para começar uma coisa que vai dar certo se você pôr alma? Ah, não é o momento. E aí a gente tenta construir caminhos para a pessoa entender. Então, por exemplo, a gente está agora criando um Academy, né, que deve sair ao longo do próximo ano. O Academy vai ser justamente um curso preparatório, não para criador de conteúdo, esses mais amplos. Vai ser para editor, operador, produtor. E com isso a gente espera que não só para o Estúdio Flow, mas que o mercado consiga crescer e ser mais profissional. Então acho que é isso que é a missão do Flow, é não olhar para os próprios produtos, mas para o ecossistema. A gente é apaixonado pelo ecossistema e... Estando num país tão polarizado como a gente tem hoje, eu acho que é importante que a internet dê o exemplo de não ser o Fla-Flu, não ser uma guerra. Acho que a internet ela pode ser um ambiente de colaboração, um ambiente plural, e tendo uma grande empresa nesse setor, levando essa mensagem, eu acho que é importante para a gente também. Existe algumas tendências ou alguns indicadores que vocês utilizam para conseguir encontrar, falar assim, isso daqui pega, isso daqui é legal, Sim. isso daqui não é bacana. Como que vocês montam essa... Por exemplo, uma marca chega até vocês falando que quer fazer um projeto. E aí, ao mesmo tempo, vocês falam, poxa, isso daqui já tem uma pegada boa. Hoje vocês estão com quantos frentes marcas de podcast? Marcas, nós temos hoje... Acho que podcasts são 11, se eu não me engano, mas produtos já são quase 20. Então, a gente tem o Salve Sua Família, que não é um podcast... A gente tem agora alguns que estão saindo, tá no forno para sair com conteúdo infantil, por exemplo, que aí preparado com educadores infantis, Nossa, etc. Nossa, que legal. Mas a gente, deixa eu pensar aqui. A gente vai ter mais alguns conteúdos que vão surgir nesses próximos meses, mas em geral, hoje nós não temos ainda uma escola de base de dados como a gente gostaria. A gente tem embriões. Então, a gente tem pessoas que usam o seu conhecimento prévio, vamos dizer assim, para se manter atualizado com o que está acontecendo nos Estados Unidos, o que está acontecendo na Índia. A Índia é uma versão de conteúdo em TikTok gigantesco, tem, né, novelas de um minuto. A Índia tem novelas de um minuto. Todos os dias é postado um minuto e meio, uma novelinha que você vai seguindo. Então, tem novos conteúdos e formatos sendo criados pelo mundo. A gente está, no momento agora, criando uma central de data center para dar essa inteligência. Então, adoraria falar que nós já temos, mas nós não temos. Hoje, o que a gente faz é muito com amor. É muito tentando estar ciente do que está acontecendo fora do mundo. Por exemplo, há uma tendência que já vinha de fora. E parabéns, eu nem sei quem fez, inclusive, aquela casa assombrada. Da mulher que saiu da mulher, agora, exatamente. Né? Esse é um conteúdo que nos Estados Unidos é muito forte, chama True Crimes. Então, crimes reais, coisas do tipo. Muito forte só em áudio, porque fica aquela tensão um pouco maior da pessoa contando. Amarra ali, né? Isso foi trazido pelo Brasil por esse programa. Parabéns para quem executou, ficou muito, realmente muito bom. Atingiu, furou totalmente as bolhas todas, sem uma propaganda, sem algo que levasse essa mensagem. E acho que isso só provou para a gente que quando o conteúdo é bom, ele chega. Então, a gente foca muito em fazer um conteúdo bom, não com aquele conteúdo que vai ser faz o 442 aqui, a formação básica, e vai dar certo. Não vai. Tem que ter alma e tem que ter uma história boa por trás. Tem metodologia de vocês ou vocês vão direcionando isso conforme o comportamento de consumidor? Tem metodologia, mas eu diria que sempre a navegação, né, na rédea da navegação do programa, ela é mais importante do que a metodologia. A metodologia ela vai te fazer errar menos, mas como cada conteúdo tem uma alma... Cada conteúdo vai encontrar erros para se formar.
Por exemplo, vamos falar de processo. Quando eu crio um conteúdo para uma marca, por exemplo, que aí não é um conteúdo próprio, eu faço testes com 3 hosts diferentes. Eu faço pilotos com 3 hosts e mando para a marca. Ó, gostamos desse por causa disso, gostamos desse porque tem uma afinidade maior com o tema, gostamos desse porque fala melhor na câmera. E a gente vai construindo com a marca esse processo para não errar. Então, existe um processo até você chegar no dia D, né, o momento da verdade. Mas depois do momento da verdade é que o trabalho começa de fato. Porque aí você começa a receber feedbacks de quem é de fato a audiência. Não é o marketing da empresa, nem as pessoas da empresa, é o público. Então, existe uma metodologia até o dia zero. E depois do dia zero, a metodologia é mais de feedbacks e retroalimentação de como as coisas funcionam. Os projetos, eles têm tempos de acontecer? Vocês prezam por uma longevidade, alguma coisa assim? Nós estamos nesse processo agora. Então, por exemplo, a gente nunca fez um projeto que tivesse uma temporada já. A gente começou o projeto pensando ele em terminar. Isso é algo novo que a gente vai fazer em 2023. Mas os projetos em geral, eles, para acontecer, vão depender muito da maturidade da ideia. A gente criou, por exemplo, o Prosa Guiada, que é um conteúdo mais adulto. Não é adulto porque não tem nenhuma exibição ali clara, mas o tema é adulto, com a Amy, em 24 horas. Então já tinha uma ideia muito clara do que era o programa. Ela, como host, já sabia o que ela ia fazer, quem eram os convidados que ela podia trazer. E a gente precisava só fazer uma arte. A arte, o conteúdo, criar o canal, a parte mais mecânica. Então a parte mecânica foi em 24 horas. Então da ideia até começar a live foi 24 horas do Prosa Guiada. Obviamente, outros projetos que exigem aprovação, idas e vindas. Um projeto corporativo, por exemplo, eu vou demorar aí uns 60 dias. Porque eu vou demorar uns 30 dias para a construção, para definição da temática, do visual, da cenografia, que a gente também faz internamente. Legal. A gente aprova a cenografia, depois faz o teste e o piloto do programa, aí aprova o piloto, aí faz mais 3 programas para já ter uma base para começar, e aí começa. Maravilha. Então, cada caso é um caso, por isso que eu acho tão rico assim, a construção de conteúdo da internet. Show. Quantas pessoas hoje está a equipe toda de vocês dentro do estúdio, nessa retaguarda? Assim? Hoje assim, já são mais de 100 pessoas. A gente constrói times, né, squads, para os podcasts. Então hoje, quando começa um podcast, eu sempre vou ter o que eu chamo de quarteto básico, que é o produtor. É a peça central. O produtor é o CEO de um podcast. É ele que faz toda a orquestra para que aconteça, por exemplo, que a arte esteja preparada, que o convidado esteja ali, que receba o convidado, que eu tenha uma agenda produtiva, que eu entenda quem é o meu convidado. Porque também, quando você cria muito conteúdo, pensa, eu recebo quase 20 pessoas por dia no Studio Flow. Passando por todas elas. Convidados são 20 pessoas. Então, como é que eu vou conhecer 20 pessoas? Não dá. Então, tem que ter um sistema que faça com que o empoderamento esteja nos times. A partir daí, esse produtor ele vai ter um time básico, que são os mosqueteiros, né? Que é o operador, que é quem está ali operando dia a dia. Uhum. O editor, que é quem vai pegar essas imagens e fazer as edições. Também o meu, vamos dizer assim, o meu artista, que é quem vai me ajudar tanto com a parte de back-office, ou então vou fazer a thumb daquele projeto, vou fazer uma arte diferente para aquele programa. Eu, por exemplo, lá no Critique, a gente tem aqueles emblemas. O Flo também tem os emblemas. Todo episódio, quem é o convidado tem um emblema que ele recebe. Também é um modo que a gente enxerga para fomentar o ecossistema de artistas do Brasil também. E isso tem sido muito rico. Assim, a gente tem hoje pessoas que vão lá ver o próprio emblema foi emblematizado e coloca nas redes sociais aquele emblema que um artista fez. Isso move também, gera renda para um artista, isso gera renda para criadores que estão buscando eventualmente uma profissão, vamos dizer assim, no mundo dos games. Tem vários artistas que querem criar games, querem criar filmes, mas não dá para começar já numa grande empresa. Então, ele faz artes que ele precisa demonstrar o trabalho dele para ter uma oportunidade de chegar lá. Então, para isso também servem os emblemas e é por isso que a gente continua mantendo, na maioria dos programas da casa, a gente tem os emblemas para isso. E a curadoria dos convidados? 100% de autonomia dos hosts. Então, a gente gosta de dar liberdade para os hosts, porque no final a gente fala, existe uma cara, sim, do Studio Flow como empresa, mas no final do dia, quem está dando a cara de verdade é o host. Então, ele merece convidar quem ele quer, ele merece tratar dos temas que ele quer,
E ele merece ser apoiado da melhor forma possível para fazer o trabalho que ele quer fazer. Então, eu não vou nunca impor nada para ele, eu vou sempre mostrar caminhos melhores e caminhos piores. E aí são escolhas. Então, essa curadoria, ela vai muito também do que o público tá pedindo, por isso que o produtor é muito importante nessa conversa com o host, e por isso que eu falo que o produtor é a peça-chave. Porque eu, como host, por exemplo, eu vou ter uma conversa com o meu produtor, e ele vai me indicar alguns nomes. Olha, esse CEO, por exemplo, no caso do Critique, esse CEO, ele acabou de lançar um aplicativo que está indo muito bem no mercado e não teve ainda espaço na mídia, etc. Seria muito legal a gente falar sobre isso. Chamamos. Para o Flow, a mesma coisa. Pode ser, por exemplo, como o Flow é um pouco mais amplo, pode ser desde um cientista, um escritor que lançou um livro que seja relevante para a sociedade. Pode ser, por exemplo, alguém de cultura pop. Então, vai depender muito do momento e da conversa que o host quer ter. O Igor, por exemplo, navega muito entre temas, porque senão o programa ele acaba adquirindo uma cara. Esse programa faz só políticos, ou ele vai só para o pessoal de esquerda, ou ele vai só para o pessoal de direita. E a gente vive muito esses ciclos. A gente já foi o podcast que era de esquerda, porque trouxe o Haddad e o Boulos, virou de direita, porque, enfim. Cada semana a gente é uma coisa, uma semana a gente é rapper, a outra a gente é trapper. Mas acho que o Flow é esse espírito de trazer pessoas diferentes. E acho que, inclusive com a ideia dos co-hosts, né, de juntar co-hosts que são especialistas naquele tema específico, ajudou também bastante a criar mais ainda esse ciclo de conversa. Então, vou falar, por exemplo, com um fisiculturista, eu posso trazer o Paulo Musi para ele ajudar a fazer um intermeio entre perguntas de um público não tão envolvido com a cena, que seria o Igor, para fazer perguntas mais abertas e talvez perguntas mais dedicadas do tema que alguém que é do meio pode perguntar. Então, qual que é o, por exemplo, no caso da fisiculturismo, quais são os problemas de saúde para quando você chega numa terceira idade? O Igor jamais vai conseguir falar, exatamente. Lado, né? Então é importante que tenha essas perguntas, inclusive, saiam de um especialista. Perfeito. Talvez o Igor não vai pensar nisso. Para gerar mais autoridade. Exato. Também na resposta. E a responsabilidade de vocês no papel de gerar conteúdo para uma massa como vocês estão no mercado. É isso, e acho que é essa a riqueza que a gente tem. Show. Olhando para tudo isso que a gente tem aqui no evento hoje, e ontem também, a gente vem falando muito sobre metaverso, NFT... Sim. Esse universo para vocês, como que vocês estão olhando para isso? Ou você acredita que ainda exista uma maturidade até... Ou seja, ainda tem muito que crescer o streaming para chegar nisso? Ou vocês já entendem que dá, de certa forma, falando, nossa, a gente já tem que começar a pensar nessas coisas? Não, a gente com certeza já tem que começar a pensar nessas coisas. O Flow mesmo já pensa há um ano. A gente só não entrou ainda em Web3, metaverso, porque a gente não achou um parceiro ideal. Com esses temas, ainda mais no Brasil, a gente tem que tomar um certo cuidado, né? Então, hoje tem diversas companhias e frentes que trabalham fazendo um trabalho bem feito e com controles e com dinamismo também para a audiência, quem vai estar envolvido naquilo, mas também é um ambiente muito novo. Muitos empresários não sabem o que é o Web3. Então, eu sempre falo que é preciso calma. Nós temos projetos, por exemplo, a gente tem os nossos emblemas. Eles são vendidos, por exemplo, com o Spark. O Spark é uma moeda digital. Perfeito. Mas não é uma Web3 ainda. Por quê? Porque nós não temos, hoje, um sistema de segurança que eu posso falar assim, isso está seguro para você e você pode colocar dinheiros reais nesse lugar. Ou pensar que você vai ter a sua segurança de dados completa. Eu não tenho. Então, enquanto eu não tiver essa segurança, eu não faço nada. Mas nós estamos olhando para projetos, nós temos, por exemplo, parceiros que fazem games, né, nesse sentido, e que eu acho que é um futuro, nem um futuro longínquo. Nós temos a Yaloud fazendo um bom trabalho com isso já há um bom tempo, nós temos várias agências trabalhando com isso há um bom tempo. O Flow ele é apaixonado por Web3 porque a gente é uma Web3 em Web2, que é, nós pensamos muito na coparticipação de audiência. Nós, por exemplo, já tivemos até um projeto sobre compartilhar o nosso AdSense, nossas propagandas, com o público. Então, você assistiu ao meu conteúdo, uma partezinha do que pagaram para mim vai para você. Porque eu quero premiar você. Aí é onde você entra a comunidade. Aí é onde entra a comunidade, onde entra a Web3. Que ela permitiria eu fazer um sistema, por exemplo, descentralizado de receita. Em que o Flow continua tendo uma parte maior, mas você que me assistiu passa a ser dono do meu programa. Boa.
esse é um propósito que a gente deve fazer um modelo como teste no próximo ano, mas se a gente já tivesse hoje garantia e alguém que resolveu essa dor pra gente, então resolvam essa dor, que a gente vai estar super... Gente, fica a dica aí, ó. Fica a dica, a demanda tá aqui. A gente faria com certeza um projeto em que, por exemplo, você passou a assistir o programa, você passou a ser dono daquele programa também. Porque, de fato, o programa ele acontece pelos hosts, pelas pessoas que trabalham no conteúdo, mas também acontece por quem assiste. E eu tenho uma massa hoje de 300 mil pessoas cadastradas no nosso sistema, né, que tem ali os seus emblemas, interagem com a gente em mensagens privadas. E as pessoas elas já estão no nível de consciência, por exemplo, de saber o que é o ecossistema, saber como ele evolui. Então, a gente está muito focado em arrumar formas de trazer coisas de volta para eles. Bacana. Para a gente fechar, que eu ficaria aqui fazendo um montão de perguntas para ti. As tendências, acredito que seja muito próximo do que você está dizendo agora, mas o que você acredita que sejam tendências para os próximo ano, dois anos, vamos assim dizer, porque mais do que isso a gente também nem consegue ficar analisando tanto, para esse universo do audiovisual? Tá. Você mencionou um pouquinho como modelo de negócio, mas dentro de um contexto, para quem quer começar a se destacar nisso, poxa, vamos começar, já que é a grande tendência, quais caminhos você acredita que sejam assertivos para as pessoas? Olha, eu acho que vai existir um movimento, com certeza, de produção independente, muito forte, porque para a gente como empresa já não faz tanto sentido. Eu já tenho uma maturidade maior para conseguir captar, por exemplo, recursos, para conseguir captar patrocinadores e montar conteúdos proprietários. Mas existe um mundo que está super em alta, que é produtoras e pequenas produtoras independentes fazerem, por exemplo, uma captação via Web3, porque já pode tokenizar isso, para levantar fundos para fazer um filme, por exemplo, e aí toda a receita desse filme ser distribuída para quem comprou esse token. Uau! Então, isso é uma tendência muito clara. E é fato, é que nós temos uma dor muito grande, que é unir essas pessoas hoje. Mas uma vez que essa dor esteja resolvida, pense o seguinte, quantas pessoas que ficam falando... Eu tenho 100 pessoas que me mandam mensagem, eu quero fazer um conteúdo do Flow. Mas a gente tem uma empresa para lidar, funcionários, um monte de coisa. Se essas 100 pessoas se unem em um fórum e colocam ali que sejam R$3.000 para fazer um conteúdo, juntas elas têm R$300.000. Exato. E elas produzem um filme. Então, esse tipo de movimento vai ser cada vez mais forte. E o que eu espero como estúdio, é poder fomentar esse ecossistema, é poder ajudar a encontrar pessoas que queiram fazer esse tipo de, resolver esse tipo de dor, e também, ao mesmo tempo, ajudar a fomentar esse tipo de mercado com operadores, com produtores, com redatores. Que é a sacada, também, que vocês redatores. Estão atrás, aí você faz todo o ecossistema e abraça o universo, levando potencialidade. Exato, acho que é isso. Muito obrigada, André. Imagina. Maravilhoso. Você está gostando do evento? Estou gostando muito. Estou gostando muito. Encontrei pessoas aqui que também já foram meus chefes, pessoas que trabalharam comigo. Então, assim, muito, muito legal. Fazendo negócios também, que é importante. Vocês já fizeram palco ontem, né? Passaram pelo palco Fizemos ontem, Fizemos um palco né? ontem e a gente está com um stand também aqui o com stand o Critique. Aqui também. Mas eu estou conhecendo agora. Hoje acho que vai ser o dia que eu vou conseguir mais conhecer as pessoas. Ontem eu tive que sair à tarde para fazer uma reunião, mas hoje eu estou o dia inteiro aqui no evento e vou aproveitar para conversar aí com os fundadores, com todo mundo que está aí. Os conteúdos que estão sendo gerados aqui pelo Critique, eles estão indo direto para a página ou vocês vão distribuir isso? Hoje a gente vai ser uma live à noite, com a parte de ontem. A gente está editando porque foram várias conversas e amanhã deve sair as conversas que estão acontecendo aqui hoje. Aí vocês vão distribuir ou... Vai estar tudo na internet, no Critique. Mas todas de uma vez só? A gente vai segmentar blocos. Então é um programa com o dia 1 e outro programa com o dia 2. Com várias conversas passando por ali. Galera, então fique antenado, porque a partir de amanhã... A partir de amanhã, hoje, às 7 horas já saiu o episódio de ontem. Tudo que a gente gravou ontem. E amanhã, às 7 de novo, tudo que passou pelo dia hoje aqui. Pelo Critique. Critiquepodcast.com.br. Show de bola. Fiquem atentos e acompanhem para quem não segue ainda. Ó, já estou fazendo spoiler para começar a seguir. Siga. Maravilha. Obrigada, né, mais uma vez. Imagina, pela sua prazer. Atenção e participação aqui com a gente. Obrigado.